Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Dyson Sphere Program, nosso desafio dos 3000%. Como vocês viram aí, né? Demorei mais ou menos aí uma hora para desenvolver isso aqui. Na verdade, eu demorei o dobro do esperado, porque a primeira que eu fiz foi essa aqui, ó, 2.0, mas eu achei ela mirradinha demais, né? Eu voltei de novo naquela ideia lá que eu comentei. Logo lá no começo, né, do desafio, que eu falei assim, galera, toda vez que você achar que você tá exagerando, você não tá exagerando. Pode fazer o dobro do que você tá achando que é o suficiente. E foi o que eu fiz aqui, né? Eu aumentei aqui a quantidade, até mesmo porque a área que tem lá pra construir é grande, né? Nós fomos lá dar uma olhada, acho que no episódio passado, né? E tem uma área legal lá pra construir. Então eu desenvolvi esse invasor 3.0 aqui, que ele tem muito mais energia disponível. Né, então aqui é... Aí, o que, que eu fiz, né, nesse intervalo? Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Ó, a energia falhou porque eu tô carregando os escudos. Né, então agora tá em 88%, ó, a minha cobertura do planeta. Aqui, ó, eu coloquei essas torres aqui, porque quando eu começar a atacar os relay lá, né, eles vão atacar o meu planeta aqui. Né, então eu já deixei aqui, acho que é 50 torres que tem aqui. De míssil deu pra fazer isso aqui, certo? Então isso aqui é o que tem disponível pra gente utilizar. Acabou, praticamente acabou o meu carvão disponível. Eu tinha 4 baús cheios de unidade de combustível e eu nem sabia. Achei aí no meio da base aí, porque eu fiquei produzindo em uma dessas reservas de carvão. E aí quando fui ver tinha 4 baús de unidade de combustível. E aí o que, que eu fiz? Eu trouxe pra cá, né, o excedente dos mísseis. Eu tenho um baúzinho aqui, ó, pra cada um, pra recarregar, né, quando os caras começar a atacar. O planeta tá com cobertura total de... praticamente total, né, de defesa. E aqui... Cadê? Ó, a energia pingolando. E cadê? Onde é que foi que eu fiz? Aqui, ó. Aqui, isso é o que a gente tem disponível de munição. Infelizmente a munição explosiva só tem isso aí. Né? Por que que não deu pra fazer mais? Porque vai unidade de combustível também pra fazer aquele negócio ali que usa pra melhorar ela. O que deu pra fazer bastante foi munição de titânio, né? Porque é só cobre e titânio e os dois eu tenho bastante. O que eu não tenho é ferro. Então, baterias, né? Deu pra fazer 2.600 baterias, já estão carregadinhas já. Esse aqui eu já tinha guardado, né? Eu tinha quase um baú cheio, né? Que é 3.000. Tinha quase um baú cheio, então esse aqui vai ajudar bastante a gente. E a pesquisa está parada porque nós não temos mais ferro praticamente, tá? Eu tive que desligar a esteira da fabricação aqui, ó. Porque esse ferro aqui é para produzir as demais coisas. Eu não tenho mais muito ferro lá no outro planeta. Quer ver? Vamos dar uma olhada lá para ver quanto é que tá agora. Faz um tempinho já que eu não olho lá em Theta Octantis. Cadê? É aqui, ó. Aqui, ó. Ai, acabou. Tem 500 de ferro. Então, mano, se eu não... É que assim... Vocês estão ligados, né? Que se eu quisesse mesmo, o que, que eu faria? Eu iria para outro planeta, mano. Eu ia buscar outro planeta com ferro. Eu vou encontrar, se eu procurar. Né? Se eu sair pingolando aí nas galáxias que tem em volta, nos sistemas, na verdade, né, que tem em volta, eu vou encontrar um planeta que tenha pouca Hive, né? Tenha pouca Dark Fog. E vou conseguir extrair ferro de lá e vou conseguir ficar mais forte ainda. Mas aí vai ficar, acho que vai ficar muito arrastada a série, né? Então vamos tentar pegar esse planeta. Se não der, pode ser que não dê. Aqui, ó. Soberbão. Se não der, aí a gente foge para um outro planeta. Espero que não tenha colocado nenhuma. Ah, tá aqui, ainda tá disponível. Me parece, a impressão que eu tenho é que a Dark Fog, ela nunca ocupa um certo lugar do planeta. Essa é a impressão que eu tenho, tá? Ela vai pingolar aqui estação num monte de lugar, mas tem uma determinada área que ela não vai colocar nada. E eu acho que essa área nesse planeta é isso aqui. Eu acho que é proposital. Lá na... Quando a gente jogou em live, lá com a galera, o que acontece? A gente tava cheio de mod, né? Mas mesmo assim, o planeta lá onde o Lucas levou a galera pra invadir lá, era um planeta do sistema de... Como é que é o nome? Era um buraco negro, né, e tinha muita Dark Fog lá, tinha muito relay, né, então, tá, mas eu acho que tinha mais que aqui, tá, acho que tinha uns 30, pelo menos, certo, então,
sem mais falatório, vambora, né? É, eu preciso só desmontar ali que eu preciso levar as coisas, né? Eu tenho alguns materiais reserva, eu tô levando bastante torre de sinal. Né? Não esqueçam, tá? Que as torres, elas têm o pitch, né? O limite de pitch dela. O que é o limite de pitch? É o limite de alcance. Que no caso aqui, as torres de míssil, é 90 graus. Né? Então, daqui, dessa torre aqui, 90 graus, indo para qualquer lado do planeta, ou seja, um quarto do planeta, até aqui, né? Até aqui, até aqui e até aqui, essa torre aqui vai alcançar, tá? Ela não vai alcançar do outro lado do planeta. E aí, onde é que tá o macete? O macete tá nas torres de sinais, né? As torres de sinais, o que que elas fazem? Se eu construir uma aqui, por exemplo, ó, a partir da torre de sinal, é 90 graus em volta dela. Tá, então ela comba com o pitch da torre de mísseis. Tá, então se eu coloco essa torre aqui a 90 graus de distância, disso aqui, eu consigo acertar o outro lado do planeta. Tá, acho que talvez um pouco menos, mas sim. Tá, sim, só a torre de sinal ela consegue fazer esse trampo aí pra gente. Vamos deletar isso aqui tudo, né? E vamos ver o que que vai dar essa bagaça. Tudo isso aqui. Segurar o shift aqui para arrancar as esteiras mais fácil. Porque aí tudo que eu vou levar aqui é tudo que eu vou construir lá, né? Depois dessa breve apresentação aí do que foi feito, vamos para as cabeças. O tão esperado episódio da invasão ao planeta de magma. Pronto, considerado aí, né, por muitos, impossível de ser invadido no 3000%. Saberemos hoje. Acho que é isso. Acho que é isso. Vambora. Cadê? Soberba 1. Não para de chegar a nave lá, mano. Não para. O bagulho lá é absurdo. É claro que tem estratégia, né, galera? Pra invadir o planeta. Quando você vai invadir com mísseis, né? Você primeiro espera, né? A Dark Fog dar uma aliviada, né, nos ataques, porque ela vai aumentando a quantidade de energia, né, que ela precisa acumular para poder te atacar. E aí ela vai ficando cada vez mais forte os ataques, né? Mas esse ínterim, né, de aumento de força é o tempo que você tem para, por exemplo, avançar para cima dela, né? Então é isso que a gente vai tentar fazer aqui, mas a primeira saraivada aqui vai ser punk, né? Vai ser punk. É claro que eu já fiz em o teste, né? No outro save, né? Não sou besta nem nada. Não vou aqui pagar de, né? Igual. Não vou citar nomes aí, mas tem uns caras aí que é embaçado, né, mano? Os caras gravam uns vídeos aí que você fala, o cara é muito ninja, o cara é muito bom, mano. Como é que o cara fez isso? Não, eu fui lá, testei, tá? Mas não testei até terminar, né? Testei pra ver se é possível pelo menos se estabelecer. Vamos ver o tamanho da minha Invasor 3.0 aqui. Ela vai dar mais ou menos essa área aqui, ó. Essa área aqui. Então eu tenho que jogar tudo isso aqui para baixo do chão. Isso aqui, ó. Tá, vamos jogar isso aqui tudo para baixo do chão. Aqui, aqui. Vamos lá. Começar jogando o minério para baixo. Depois eu vou subindo o solo. Tomar cuidado para não ficar uns buracos no chão, que senão atrapalha na construção da BP. Deixa eu acender a luz que tá. Ué, já tava acesa? Aí. E também tem que tomar cuidado aqui, porque eu não tenho muito, né? Tenho muito solo não pra. Solo não, né? Solo eu tenho. O que eu não tenho é. Antigamente no jogo, antes da Dark Fog, tá? Pra quem não sabe, era muito chato conseguir solo no jogo. Era muito chato. Você tinha que ir num planeta que tinha solo em abundância pra você pegar e usar em outros. Aí os caras foram e meteram a Dark Fog dropando solo, né? Toda a navezinha da Dark Fog que você mata, dropa o solo. Vou jogar isso aqui pra baixo do chão também. Essa área aqui eu vou usar inteira. Bem no Equador, hein, mano? Aí foi coisa linda que o jogo me proporcionou. Aqui. Jogar esse ferro aqui pra baixo do chão também. Depois é só puxar de volta. Assim. E aqui, ó. Assim. O ferro acabou, né? Vocês viram lá, né? O que tem de ferro é o que tem de ferro. Jogar isso aqui pra baixo do chão também. Aqui. E aqui. Acho que é isso, né? Acabando minha fundação. É isso? Rapaz, esses buracos aqui, que senão eles atrapalham na hora de construir a BPzinha. Acho que é isso. Acho que é isso. Invasor 3.0.
Aqui, né? Aqui, ó. 90 graus para todos os lados já vai fazer um estrago. Não tá construindo. Tá pegando agora. Ah, mas isso aqui, ó. Quer ver? Vou achar um outro lugar aqui onde constrói tudo. Caramba, não tem nenhum lugar. Deixa eu dar um giro pra cá. Caramba, não vai deixar eu construir, pelo menos. Eu acho que dá pra construir, sim. É isso aqui, ó. É que o sistema de blueprint no jogo não é muito convidativo ainda, mano. Aí, ó. Aí ficou faltando só o baú ali, né? Que é o baú dos mísseis. Não, esse aqui não pode faltar, não, gente. Eu tenho quase. Aí, agora pegou tudo, ó. Só vai ficar sem isso aqui, ó. Mas aí eu faço na mão. Eu acho que dá pra construir isso aqui na mão, tá? É só um bugzinho das blueprints, ó. Vamos pôr pra construir. E já vamos pôr pra puxar já os materiais. Já deve estar puxando, ó. Então tá vindo mísseis, munição e munição explosiva. Né? Aqui não tem jeito, tá? Eu vou ter que construir. Deixa eu até puxar o Ícaro aqui de volta aqui pro jogo. Reset. Ok. Aplica. Ok. Tá, o que que aconteceu aqui? Deixa eu ver com calma. Não construiu esse cara aqui, né? Mas eu acho que dá assim, ó. Quer ver? Aqui, ó. Não é aqui? É aqui, ó. Aqui. É exatamente. É, tá vendo? É um bugzinho que acontece que você faz uma BP, você copia ela e na hora de colar, mesmo que você tenha tirado ela de um lugar onde é possível construir, ela dá um, sei lá, mano, dá uma bugada e não vai. Certo? Aí o que a gente tem que fazer agora? Tem que puxar as baterias para dentro. Aqui. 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 E aqui. Certo? E aí tem que puxar pra fora agora. Aqui eu coloquei a esteira 1, tá? Pra puxar as baterias, pra levar as baterias embora. Então é essa aqui. Essa aqui. E Ziken? Pensou? Não cola? Ah, tô te falar, viu? Esse aqui vem pra cá. E esse aqui vem pra cá. Acho que é isso. É isso. Só posso pedir as baterias quando tudo estiver pronto. Dá pra puxar um pouquinho mais de míssil, não? Um pouquinho mais de munição. Esse aqui eu não tenho mais muito. Caramba, veio tudo. É, esse aqui eu não tenho mais, ó. Realmente acabou. Espero que dê essa quantidade de mísseis. Eu vim com 50 torres de sinal. Mano, eu não tenho mais recurso, tá? Tudo que eu tenho aqui é o que eu tenho aqui, tá? Não tem mais o que ser feito. Se der ruim, deu ruim. É, tá, agora é só esperar construir tudo. Deixa eu ajudar aqui eles aqui. Tava pensando, sabe no quê? Em colocar mais isso aqui, ó. Talvez trocar essa torre de sinal aqui, ó. Essas torres. É, acho que é melhor eu tirar as torres de sinal, sabe por quê? Porque senão eles vão ficar destruindo minhas torres de sinal e eu não vou ter depois, porque ele vai ficar reconstruindo sozinho o tempo todo. Vou tirar as torres de sinal. Não precisa, eles vão vir pra cima de qualquer jeito. Então é besteira. Tudo bem que elas têm mais dano, né? É, tem mais dano, elas aguentam mais dano. Mas mesmo assim. Aí eu vou colocar isso aqui, ó. Já mudei a BP, ó. Já tava prontinha. Aí eu já fui e já cutuquei ela. Vamos puxar essa munição aqui. Vamos dividir. No caso, são mais quatro, né? Então tem que dividir isso aqui em 8. Assim, aí. 25 pra você. Por que que você tá pondo isso aí na mão, Marcelo? Porque é ruim de trazer e gasta muito pouco, né? Então é simples de colocar isso aqui com a mão. Não dá tanto trabalho assim. Vamos fazer nas demais agora. Isso aqui. Tem espaço pra pôr mais uma? Tem, claro. Vão ser 8 no total. Eram 4, né? Não se enganem, tá? Isso aqui é muito forte, viu? Essa torre de gemer aqui é muito forte mesmo. Ela vai te ajudar pra caramba. Se fosse a outra, então. Mas é o que eu falei, né? Eu tô com sérias. A outra munição, no caso, né? Tô com sérias restrições orçamentais. A outra, eu nem pesquisei, ó. Nem tenho como pesquisar. Tô zoado de grana. Aí, boa. Só vou ter que colocar uma torre, provavelmente, né? Porque.
Eu tirei as torres de sinal, então acho que vai faltar energia nas pontas. Aqui. Foi todas? Foi todas. 8. Não, tem 57 disponível ainda. Ah, não, mas é porque eu tinha 200, né? As 200 eu já usei. Beleza. Agora é só terminar de construir tudo. Já volto. Pronto, galera. Tudo devidamente construído. Deixa eu meio que explicar pra vocês aqui por cima, enquanto os buffers vão enchendo, né? Pra que vocês entendam e não fiquem perdidos. Então, nós temos a nossa torre central aqui. E ela tem várias saídas, né? Dentre elas, várias são de mísseis, né? Uma é de munição explosiva e a outra é da munição de titânio. Essa munição de titânio, ela vem por aqui, por este lado, né? Vem para esta caixa aqui, que acumula isso aqui, e ela abre para os dois lados, abastecendo essas torres, beleza? Do outro lado, a mesma coisa, é a munição explosiva. Ela sai por aqui, ó, inclusive ela tá enchendo aqui o armazém. Eita, pomba, tá, não era para encher tudo, não. É até aqui só. Aí. E ela distribui também para os dois lados, certo? E armazena tudo aqui. Já o míssil, por outro lado, eu fiz 4 saídas de mísseis, né? Pra não faltar míssil de maneira nenhuma. E fora a saída de mísseis, em cada uma das sequências de torre aqui, eu coloquei um buffer que acumula 100 mísseis, ó. Né? Pra não faltar, né? Na hora do desespero aí, não faltar. Então todos estão assim, ó. Tá vendo? Todos estão assim. Então sai pra lá, sai pra cá, sai pra lá, sai pra cá e do outro lado ali, os 4 lados. E como é que eu dividi esses ataques? E a bateria, né? A bateria, na hora que ela chegar, ela vai descer por aqui, né? São 2 saídas de bateria, né? Ela divide pra cá e essa saída aqui de bateria vai carregar esse 5 e essa outra bateria aqui, essa outra saída de bateria vai carregar esses outros 5 aqui, né? Cada um desses vai proporcionar 54 megajoules, né? Megawatts, né? De descarga. O que vai dar pra gente aí 540 megawatts de energia disponível aqui. Que é o suficiente pra gente poder dar supernova, né? No planeta inteiro, né? Mas eu dividi, tá? Eu dividi as torres. Então, no grupo 1 ficou somente as torres de mísseis, tá? No grupo 2 ficou somente a munição explosiva. E no grupo 3 ficou somente a... as torres, né? Essas Gauss Turret aí. Certo? Então, tá apresentado. Eu acho que não há mais nada o que ser dito. E agora, meus amigos, eu me reservei ao direito de fazer um save de segurança, tá? Então, antes de voltar a gravação aqui, eu fiz um save, que eu não sou bobo nem nada, né? E vamos ver... Tá, tem bastante míssil, tem munição. Munição explosiva, eu não sei não, hein, mano? Isso aí não é munição explosiva, mas a gente tem bastante munição de titânio. Isso é bom. Isso é bom. E eu limitei os mísseis, né? Pra prioridade no upper air. O que é prioridade no upper air? Vai atacar primeiro os relay, tá? E depois vai atacar low air, ground e assim por diante. E espaço também. Mas aqui não vai ter ataque no espaço, né? O ataque vai vir no planeta onde tem a maior, o maior consumo energético. O que mais? O que mais? Ah, a munição explosiva é prioridade no chão, né? E a segunda low air, né? E essas daqui, prioridade low air e depois no chão. Certo? Acho que não há mais nada que ser dito, né? Vamos pedir bateria. Remote demand. Vai começar a puxar. Perfeito. E agora é só aguardar. Eu acho que a melhor maneira da gente conseguir... Deixa eu esconder o Ícaro aqui no cantinho aqui, ó. E aí eu consigo controlar os 3 ataques de torre aqui, ó. Né? Porque aí eu já dou uma supernova já de cara, já assim que chegar as baterias. E aí, mano, agora vocês vão ver o pau torar agora. Agora o barato vai ficar louco. Tem bastante raiva aqui. Nós vamos tentar abusar desse esquema do pitch, né? Da torre de sinal. Vamos tentar não, né? Vamos abusar disso, né? Porque não faz sentido não abusar disso. E aí, o que vai acontecer? Vai fazer com que as raivas ataquem o planeta lá direto, né? Então, os mísseis lá vão ter que dar conta, mano. Porque aqui, eu vou ficar aqui até dominar. Se lá o perder o planeta inteiro, perdeu. Pois eu volto lá e ver o que dá pra fazer. Mas a ideia aqui é pegar esse planeta pra mim nesse episódio. Essa é a ideia. Então, provavelmente, isso aqui vai demorar um pouco. Aí, chegou... Deixa eu já me preparar aqui para dar a supernova.
E... Vai, vai. Aí, vai. Supernova nos mísseis. Eita, pomba, até falhou ali a energia. Supernova nos canhões. Supernova aqui. Boa. Já quebrou três torres minhas. Que sacanagem. Ok. Ó, as raives tudo, os relays tudo indo pro saco, ó. Deixa eu me preparar para dar mais uma supernova aqui nos mísseis. Assim. Mano, essa torrezinha de gemer aí, ela tá fazendo diferença, viu? Supernova de novo, ó. Nos mísseis. Nossa, destruiu todos os relés em volta? Oxi. Um, dois, três, quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Já foi 10 relés. 10 relés. Deixa eu ver. Tem. É. Tem pelo menos mais 20, né? Não. Vixe, Maria, tem relé pra cacete. Tem 26, tem mais 16, né? Vamos deixar eles dar uma. Ok, deixa eles dar uma sossegada. Encher os buffers. Então, não adianta eu dar supernova com os mísseis aqui agora, que vocês estão percebendo? Eles não estão atacando mais os relés, porque tá no limite do pitch, né? E para passar desse limite agora, eu preciso botar a torre de sinal em um lugar estratégico para que eu. Ó, vou derrubar esses dois aqui agora. Vamos lá. Deixa só acabar essas unidades que estão vindo para cima. Ok. Ó, já tá acabando já. Ele já tá em 105 mil já a carga. Se eu for pular de cá, o que eu posso fazer? Eu faço o seguinte agora. Vou meter uma torre de sinal aqui e uma torre de sinal aqui. E vou carregar supernova dos mísseis. Assim. Acho que vai levar tudo ali agora. Vamos ver. Olha que coisa mais linda. Meu amigo. Perfeito, perfeito, perfeito. Tá, deixa eu tirar isso aqui daqui, que senão vai ficar quebrando, né? Aí. E eles estão atacando lá o nosso planeta, viu? O planeta natal lá tá sendo atacado, ó. Cadê? Olha lá, ó. Então, quanto mais eu atiçar esse cara enquanto estiver sendo atacado aqui, melhor. Tem mais 20 indo lá pra cima, mas tá de boa. Vamos ir pro lado de cá agora. Tem bastante do lado de cá? Ah, aqui já era, desse lado. Aqui também. Pra cá agora. Pra cá. Quantas baterias eu tenho? Ixi, 2 mil. Isso tá indo igual a. Aí, a munição explosiva não aguentou mesmo, não. Munição explosiva azedou o pé do frango. Vamos ir pro lado de cá agora. É aquilo que eu falei pra vocês. É o pitch, tá? Você tem que aproveitar o pitch da torre de mísseis. Deixa eu dar uma supernova aqui. E aí eu já venho pra cá e pra cá. Já meto logo duas. Vamos ver se deu certo. Olha lá, ó. Tá vendo? É perfeito, ó. Talvez pegue aquela lá também já, ó. E aí vai vir os três pra cima. Vamos ver se é isso. Olha lá, é isso mesmo, ó. Coisa linda. Já arranca isso aqui, arranca isso aqui. Já foi mais três. Relei pro saco, ó. Talvez quatro pelos mísseis. Ixi, Maria, arregaçou aqui. Caramba. Tenho quantas torres de mísseis ainda disponíveis aqui? 11 só. Né? Não esqueçam, tá? Quando você ataca à distância com as torres de mísseis, eles vêm direto nas torres de mísseis, tá? Eles ignoram tudo que tem no caminho. Essas navezinhas pequenas, essa daí, tá vendo? Elas vêm direto na torre de mísseis, ó. Então seria talvez o ideal eu dar supernova nos mísseis e depois dar supernova nesse aqui, ó, na Gauss Turret. Talvez seja o certo a se fazer. Vamos continuar indo para cá? Bom, agora para qualquer lado que eu for vai dar bom. Difícil é só atravessar agora, né?
Ó, vamos limpar isso aqui logo, ó. Que essas navezinhas aqui estão enchendo o saco. Já vamos limpar isso aqui logo, ó. Olha lá, ó. Receba. Opa! Beleza, tá limpo. Limpou? Limpou. Já limpa aqui também. Ixi, foi lá atrás, ó. Foi buscar. Olha, tá vendo? 90 graus, mano. É muito longe. Tá, destruiu mais um. Vamos voltar. Você vai ver tudo pra cá pra cima. Vamos ver se eu der uma supernova aqui, ó. Com essas torrezinhas. Se ajuda. Ei, nem precisou. Precisa não, gente. Precisa não. O invasor 3.0 é absurdo. Tô preocupado só com a minha munição explosiva. Deixa eu ver quanto tem armazenada. Do lado de cá, né? Ah, tem bastante. Bastante. Já foi metade, será, das raives? Mano, o outro lado do planeta ainda tá lotado. Lotado, lotado, lotado. Calma, calma, Marcelo. Vamos dar um tempo, vamos deixar dar uma esfriada. Uma esfriada. A munição explosiva faz muita diferença, olha isso, ó. Olha como ela segura essas que vêm pelo chão. Elas estão com prioridade nas que vêm no chão, ó. Tá vendo? Prioridade alta. Eu já deixei tudo já configuradinho pra não ter esse problema. Vamos pular de cá agora, ó. Aí, ó. Deu uma amenizada nas coisas e vambora. Agora vamos pra cá, ó. 4, 5, 6. Será que dá pra. Não vai dar pra dar uma supernova, né? Será que eu consigo pôr uma torre aqui, ó? Coloco ela no 2, 1, supernova. Vamos ver. Vai. Carrega, carrega. Não foi? É, foi mais ou menos, né? Não deu certo o que eu fiz. Acho que não carregou. É, tá vendo? Só tá ela só na supernova. As outras, eu perdi a supernova. Vou já levar pra cá. Aí, boa. Olha lá, tá vendo? Fui buscar o outro lá atrás, ó. E aí eles vão vir voando agora. Deixa eu arrancar minhas torres. Eu podia ficar indo de um lado pro outro, né? Porque eles sempre vão vir pro lado de cá. E aí agora eu vou pelo lado de lá. Eu acho que é uma boa ideia. Agora eu venho pra cá, ó. Enquanto eles limpam o ataque que vem lá, eu vou por aqui agora. Aqui, aqui, aqui. Eita, tô muito perto. Aqui. Tá difícil de construir aí, mano. É o manual? Assim, ó. Olha lá, mais um relay. E aí eles vão vir atacar e eu corro. Será que dá pra ficar? Acho que não. Acho que não, não dá pra ficar, não. Tira, tira. Tira. Aí. Nice. Vamos limpar já esses caras que estão aqui do lado. Onde munição eu tenho? Eita. Tá, bateria dura, hein, mano. Nossa, olha como dura a bateria. É bom demais isso aqui. No mid-game não tem como, mano. É imbatível. Bateria e minigame é. Mid-game é a combinação perfeita. Vamos ver se eu consigo dar um. Não deu. Ia dar uma supernova aqui, mas falhou. Será que dá pra ficar aqui? Não, né? Não. Sai. Não deu tempo. Quando eles vêm na maldade também, né? Vamos vir pra cá agora. 2, 3, 4. É difícil controlar porque 90 graus é muito distante. Acho que aqui vai ser de boa. Depois que não tem mais o relay, já era, tá? Ele não consegue mais fazer nada. Ele usa as naves que tem disponível e acabou. Puxar pra cá agora. Acho que nem tá precisando mais de supernova, hein? Será que meus mísseis estão carregando lá? Porque eu tô achando lento o rate de ataque aqui. Aí, boa. Ih, quebrou. Não era pra quebrar, não. Silei. Ok. Estão vindo em mim, estão vindo em mim, estão vindo em mim, estão vindo em mim.
Tá bom. Quantas será que tem ainda? Munição tem ainda. Nossa, não para de cair tranqueira no chão. Ah, destruíram aqui de novo, mano? Que é isso? Ah, vieram por aqui, ó. Tira, tira. É, tá vendo? Não dá pra ir por um lado só de uma vez, ó. Eles vêm pra cima com tudo do local aonde está mais avançado, o seu consumo de energia. Então, toda vez que eu coloco uma torre de sinal aqui, uma torre de sinal aqui, todos vão vir para cá porque é onde eu estou consumindo mais energia. Todos estão desse lado, né? Os que estão do lado de lá, é claro, eles vão vir para o lado de cá, né? Não tem como. Olha lá os caras atacando o planeta principal lá, ó. Dá para ver daqui, ó. Olha lá o pau torando. Ó! Rapaz! Tem que tomar cuidado que eu estou gastando míssil aqui e lá, né? Tem esse pequeno detalhe aí que eu tô deixando de lado. Vou colocar a torre aqui. E vamos continuar indo pra cá agora. Ih, eles vão destruir minha torre aqui? Não, né? Não. Não, não. Tem que chegar do outro lado do planeta, hein? Não esqueçam. Aqui não dá pra construir que tá muito perto. Tô achando os mísseis um pouco lento. Deu bom? Não, deu bom não. Pegou lá. Vamos pelo outro lado agora. Deixa eu tentar fazer uma conta aqui. Vamos ver como é que tá a situação. É, tenho 3K de míssil, 2.000 bateria. Acabou a munição explosiva, mas tem bastante munição de solo. Eles estão atacando meu planeta principal. Ixi, Maria, mano. Tá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. 8, 9, tem 10 mais ou menos, ó. É, tá tudo pra cá, ó. Tá tudo do outro lado do planeta. Pô, bem pelo lado que eu fui, os caras atacaram. Pra qualquer lado que eu for, não vai importar, né? Porque eu tenho que chegar do outro lado do planeta. Pra cá. Se cada avanço que eu fizer eu conseguir destruir um relay, tá bom. Aqui já vai pegar lá, ó. Olha lá, ó. Ó, falei? Vamos tentar avançar mais um pouco para ver se pega mais um. Acho que agora vale a pena tentar forçar. É, estão vindo com tudo para cima das minhas torres de sinal. Meio que azedou, hein? Não, deu bom. Deu bom, deu bom. Ok. Não deu bom, não. Veio tudo de uma vez. Ok. Tá aí, ó. Sai pra lá. Não dá pra ir por um lado só. Tem que ficar invertendo mesmo, não adianta. Ok. Tá sem munição aqui? O que aconteceu? Ah, não, pô. Ué, ficou uma sem munição do nada. Será que eu não coloquei munição nela? Acho que não. Tá, agora vamos tentar forçar por esse outro lado aqui. Aqui. Aqui é o polo, né? É, aqui é o polo. Tem que passar a míssil por cima porque deu bom. Vai, mano. Constrói. Aí. Agora vai, hein? É agora, hein? É agora. O avanço da conquista. Vai, constrói. Deixa eu ver. Destruiu um. Tem mais? Destruiu, vai destruir o outro? Deixa eu ver se vai dar bom aqui. Acho que vai. Destrói mais um, destrói mais um, destrói mais um. Aquele lá, aquele lá. Destruiu mais um. Ih, vai vir todo mundo. Pode parar, Marcelo. Corre, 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 corre. Destrói, destrói o outro lá. Não deu tempo. Ficou no osso, olha aquilo. Corre, corre, corre. Galera, o macete disso aqui é exatamente isso, tá? É você destruir os relés antes de acabar o ataque planetário lá.
Porque o ataque planetário vai ficando cada vez mais forte. Então, quanto mais rápido você destruir os relay, ele fica no mesmo ataque aqui, ó. Tá vendo? Ele não tá subindo. Porque ele tá esperando terminar essa onda de ataque. Ele não vai acumulando os ataques. Ainda bem, né? Pensou se fosse acumulando? Tava na merda. Vou puxar pra cá agora. Vai dar bom, gente. Vai dar bom. Deixa pra cá. Aqui. Ih, caramba. Será que... Uma boa ideia? Vai destruir? Destruiu a de trás, filha da mãe. Ok. Olha lá, tá vendo? Já tá indo 40 agora lá no planeta principal. Já começou a ficar... Aí, Marcelo, vai morrer. Ui. Destrói. Pronto. Tá, já que veio o ataque daqui, então isso quer dizer que tem ainda raiva pra cá. E. Ali, olha lá. Filha da mãe tava pertinho de mim. Ou será que isso aqui pousou agora? Quebra aqui. Deu bom? Não. Não deu. Acho que agora deu. Aí, boa. Essa terrestre aqui é facinho segurar. Tem que tomar cuidado, tá começando a ficar pesado o ataque planetário, hein? Meu escudo tá segurando lá, mas eu não sei por quanto tempo. Não faço ideia, pra falar a verdade. É o que eu falei, eu dei all-in aqui, mano. Tudo ou nada. Peraí. Maldito, mano, ele não deixa eu avançar. Onde tem mais? Tem mais... 1, 2, 3, 4, 5, 6. Arranca aqui. Como é que tá a munição? Como é que tá a munição? 3K de míssil. E eu preciso de míssil lá no planeta principal também, né? Se acabar lá, eu tô no... Tô na merda, literalmente. Vou pelo Equador agora, tá? Acho que agora dá pra... forçar aqui, ó. Cadê minhas navezinhas, mano? Uma moleza pra atacar. Conseguiu o Equador. Não sei se foi uma boa ideia. Ah, tá. Tinha um relé ali. Tira. Se eu for recuando e tirando aos poucos, ó, eu consigo controlar, ó. Eles estão me atacando. Ó, aí eu tiro essa aqui agora, ó. Quando ela ficar perto de destruir. Aí agora eu tiro essa aqui, ó. E aí eu consigo ir controlando o avanço, ó, sem perder as torres. Aí, ó, de boa. Aqui. Será que foi? Tá acabando, hein? Não ia falar não. Tá em 84%. Terminou o ataque lá no planeta principal. Ai, não deu tempo de se construir. Droga. Ô, filha da mãe. Ai, demônio. Animais. Aí, ó. Suave. Na hora de editar esse vídeo aqui, eu não vou fazer nenhum corte nessa parte da batalha aqui. Eles já estão começando a atacar de 144. Mano, é muito ruim ir por um lado só. Mas eu vou continuar. Agora eu tô confiante. Olha lá. Ok. Constrói lá. Aí. Foi mais um? Mais um relay? Será que acabou? Não, tem mais lá atrás. Acho que aqui é o outro lado do planeta, né? É isso, ó. Foi no relay. Naquele.
Vou deixar as torres aí, eu tenho bastante. Vou até voar aqui que deu ruim. Aí eu consigo recuperar. Dá pra construir bem de longe a torre de sinal, né? E aí, Marcelo, vai começar a gastar agora as torres de sinal mesmo? Tava economizando até agora. Ó, começou a destruir coisa lá no planeta principal. Ah, não, é aqui. Torre de sinal destruída. Beleza. Ô, mano, deixa eu avançar. Tava indo tão bem a gente até agora, pô. O que aconteceu? Eu tenho a impressão que acabou os relays, tá? Não, tem mais um lá. Beleza. Aí, agora acabou. Ixi, cortou aqui o cordão umbilical. Ih, constrói. Tem mais um ataque de 156 vindo. Eu não faço ideia de onde tá vindo. Mas tá vindo. Botar duas torres logo aqui. Eu preciso destruir todos os... Eita, pomba, agora deu ruim. Deu ruim? Não. Pera aí, deixa eu voltar um pouco, deixa eu recuar um pouco. Calma aí, gente, calma aí. Como é que tá minha munição? Tá. Ok, acabou a munição explosiva. Bateria tem 1.900. Caramba, gastou um pouco mais de 300 baterias só até agora. Tem mais um relay. Mais um relay. Pra cá. Eu preciso destruir antes que acaba aquele ataque ali. Ó. Tá pra cá. Ó. Deu bom, né? É esse aqui? Não. Cadê ele? Ok. Ai, caceta. Essa doeu. Do nada, mano. O bagulho... Ok. Muito bom. Vai, Marcelo. Eu acho outro relay logo. Beleza. Só não posso esquecer que se eu ficar demorando muito, eles vêm e montam outro, né? Acho que aqui não vai alcançar. Ah lá, aquele lá é o último, ó. Constrói, filha de uma égua. Ah, ele tá muito perto da... Aí, agora vai. Pronto. Peguei. Peguei o último. Garoto! Respeita a minha história, pô. Jogo isso aqui, jogo o Dyson também agora. Deixa eu fugir daqui que eles vão vir com tudo pra cima de mim. Calma. Calma, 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 calma. Calma. Reagrupar, vamos reagrupar. Estratégia. Beleza. Vamos só fazer um confere aqui. É isso, ó. Não tem mais relay. Deixa eu até ver o V aqui, que eu tenho certeza. É isso. Tá, agora é limpar o planeta. E a bateria tá meio estranha, a carga. É porque o Ícaro não tá pelado mais, né? Não tem mais como ele montar naves. Então agora é só limpar o que tem na tela. E espero que o meu planeta principal lá ele esteja segurando... Os ataques, né? Eu podia até ir lá, tá? Mas eu não tô confiante. Deixa eu só ir levando pra cá agora que eu quero fazer a limpeza final. É só mais 5 torres. Eu gastei umas de bobeira, né? E... Aí. Nice. É, tranquilo. Tranquilo? Não é tranquilo, não. Aí, agora é tranquilo. Vai, mano, destrói aqui, pô. Não é pra consertar, não, meu filho. Já puxa esse aqui também, ó, pro jogo. Aqui também. Isso, vai, passa o rail. Vai, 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 vai. Cadê os mísseis?
Nice, nice. Imagina se não tivesse feito as pesquisas de força. E... acabou as torres de sinal. Vou estar limpando agora. Mano, tem um ataque pesado lá no planeta principal, hein? Será que não era bom eu ir lá não e limpar ele, já que não tem mais relay aqui? É porque se pousar um relay aqui, eu tô lascado, né? Deixa eu ir na direção daquelas três torres que eu coloquei desse lado. É, eles destruíram aqui, ó. Aí não, pô. Tá vendo? É besteira deixar destruir as torres de sinal. Aí fica agora nessa pendura aí. Aí. Limpa, limpa, limpa. Tirar duas aqui. Tenho quatro ainda disponíveis. Joga pra cá. E pra cá. Caramba, aqui tava bem acumulado, ó. Tava denso o negócio aqui. Bom, eles estão conseguindo lidar lá, tá? Porque não tá destruindo nada aqui, ó. Não tem nada sendo destruído lá no planeta principal. Eu só não sei se eu vou ter míssil o suficiente lá. Essa é a minha dúvida. É isso que eu tô preocupado atualmente. Não, deixa destruir não, pô. Tá maluco? Aí, desconstrói e constrói de volta. Traz pra cá. Tá, Marcelo, por que você já não vai colocando o negócio pra... gerar energia aí? Porque senão eles vão destruir. Tem que esperar limpar o planeta. Acho que aqui dá bom, hein? Tem mais um forte ali, ó. Como é que tá a situação? Ó, os mísseis já estão vindo pelo outro lado já. Já dei a volta. É, tem uma galera ainda aqui. Preocupado com os meus mísseis lá no planeta principal. Acho que vou ter que levar a míssel na mão pra lá, tá? Porque já tô vendo que faz um tempinho que não destrói nada. Tira aqui. Vai, mano. Vai, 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 vai. Ok. Deixa pra cá mais um pouco. O que não pode acontecer é descer um relay aqui, tá? Isso não pode acontecer de maneira nenhuma. Talvez já começar a espalhar o campo de força seja uma ótima ideia, viu? Ih, acabou as torres de sinal. Mano, já faz muito tempo que não destrói nada lá no outro planeta. Eu vou ter que dar uma olhada lá. Não tem jeito. Aqui lá. Aqui, aqui. E aqui. E aqui. Eu tô desconfiado que não tem mais mísseis lá. Eu acho que se deixar. Vou inverter aqui, ó. Deixar aqui uns 500 mísseis só. Remote supply. E aí eu peço o míssel lá. Ou eu levo na mão? Levar na mão, né? Aí, dá pra levar. Munição não vai adiantar. Tá, vamos lá. Vamos lá que eu tô preocupado. Olha lá, estão lá, ó. Espero que não pouse nada aqui, mano. Se pousar, vai dar uma merda. Vai, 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 Marcelo. Vai, vai. Deixa eu dar um turbo aqui, porque... pelo amor dos meus filhinhos... vai diretão, vai diretão. Eita, passei pelo lado. Eita, pomba! Acelera, Marcelo. Caramba, o que que tá acontecendo aqui? Os caras... ainda bem que meu escudo segurou bem, mano. Cadê? Vou acender a luz aqui. Mano, ainda bem que eu voltei. Cadê, pô? Eu consigo ver pelo mapa, né, Marcelo? Olha, você é burro. É aqui, ó. Aqui. Não tem míssil mesmo, ó. Pronto. E agora vai.
Será que os mísseis que eu tenho dá pra End of Rage? Foi embora sem destruir tudo, né? Eu vou ir lá que eu vou dar uma supernova. Caramba, essas naves são muito grandes, mano. Deixa eu dar uma supernova aqui. É, Planet. Supernova. 9. Atira! Aê! Cê é doido, mano. Tamanho das naves. Foram embora? Foram embora. Pera aí, pô. Devolve os mísseis. Devolve os mísseis, devolve os mísseis. Deixa eu voltar lá. Nice. Agora é voltar lá em Soberba 1. Eles desistem do ataque, sabia não. Calma, calma, Marcelo. Deu tudo certo. Acelera pra cá. Ir em direção à Soberba e dá um warp. Assim que sair da. Aí. Não, estão mirando em mim! Filhas da mãe! Vai acabar. Voltei. Putz, eles estão vindo pra cá! Acabou meu. Ai, Marcelo. Recarrega, deixa eu recarregar. Onde é que eu tô aqui, mano? Pelo amor de Deus. Ih, pousou um relé aqui. Só um por enquanto? Só um. Acho que dá pra dar conta. Pousou, filha da mãe. Eles estão me atacando. Ai, não acredito, mano. Eles vieram atrás de mim. Que desgraça. Tá, eu tenho essa prerrogativa de poder dar um reassemble aqui, mano. Eu produzi isso aqui. Tem essa prerrogativa, não vem não. Faz parte do jogo. Aqui. Bota míssil aí, Marcelo. Tá, vamos lá. Onde é que ele pousou o relay? Ali, ó. Por que eles vieram atrás de mim? Deixa eu já botar um defensor planetário aqui. Não tá carregado. Ah, peraí. Aí. E vamos em direção a esses caras. Pra cá. Aí, ó. Enquanto tá End of Rage ali, ó. Não vai aumentar. Será que se eu fizer um esquema tipo isso aqui, assim, ó? Cadê minhas baterias? Vou pegar 50 baterias aqui. E fizer algo tipo isso aqui, será que funciona? Coloca a bateria aqui do lado. Uma antena. Ctrl-C. E aí saiu pingolando aqui pra matar esses caras que falta. Deixa eu ver. Esse End of Rage. Aí, acabou. Mas também agora tem que tomar cuidado, né? Qualquer relay que. Deixa eu ver se uma bateria funciona. Se eu colocar uma bateria do lado. Pera aí. Só Ctrl-V, né, Marcelo? Não funciona? Ué, bateria vazia? Por que a bateria veio vazia? Aí. Vamos ver se funciona. Funciona, pô. Aí, funciona. Bota mais um aqui. Eu só não entendi porque que a bateria veio vazia. Tá falando que tá muito perto de. Ele tá construindo uma bateria vazia no, na BP. Caceta. Aí, ó. Não vem pousar aqui não, mano. Limpa, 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 limpa. Por favor. Não vai atacar aqui não. Cadê os mísseis? Ah, estão atacando aqui, ó. É um de cada vez. Lei de Undi. Deve ser respeitada. Aí, ó. Deu bom? Deu ótimo. Não tá vindo ninguém pousar aqui não, né? Deixa eu dar uma olhada aqui. Ele veio, mas voltou. Relay Station.
Ele tá indo pra... Ah, ele tá indo pro planeta principal, mas ele não vai conseguir pousar lá. Tá garantido. Beleza. Cadê os mísseis? Vou colocar mais um aqui, ó. Falando que requer fundação, mano. Nada a ver. Vou tirar esse aqui, esse aqui, esse aqui. É, o problema é que ele faz a bateria. Bateria vazia. Se eu tirar ela daqui. Cabe 100. Mas funciona. Funciona. Não importa. Não, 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 não. Sai pra lá. Filha da mãe, quase me mataram. Aí. Se eu fizer isso aqui, funciona? Como é que funciona? Tudo funciona, Marcelo. Caramba, mano. Que desespero esse episódio. Deu bom? Toda hora que eu tiro a bateria do chão, ela descarrega de uma vez, né? Dá pra construir aqui? Só falta isso aqui, eu acho. É, na verdade, falta esses daqui tudo. Ok. Tem que ir colocando baterias no chão. Assim, ó. Aí eu consigo puxar mais fácil. E se eu colocasse já aqui um desse aqui, ó. Aí, pronto. Acho que isso aqui resolve meu problema. Muito longe, né? Ai, Marcelo. Tem que desconstruir aqui. Vai, vai. Droga. Droga. Deu bom? Deu bom. Caramba, eu não consigo construir o um negócio. Tá bem em cima do lugar onde não dá pra avançar. Agora aquele ali. Pra cá. E aqui. Acho que vai, hein? Passa o reio neles. Tira. Tira. Ok. Acabou todas as minhas munições, mano. Do Ícaro. Agora eu já tô usando a munição reserva. Mais uma torre aqui. Tá vindo nenhum relay pra cá, não, né? Eita, tô me atacando. Sai pra lá. Vou conferir mais uma vez. Tô com o cu na mão aqui, literalmente. Não, não tá vindo. Não tá vindo. Dá pra ver quando tá vindo um relay. Aqui. Falta quantos? Falta só mais esses dois, né? É. Os últimos dois. Ai, que alívio. Calma aí, calma aí, calma aí, Marcelo. Não fica muito feliz assim, não. Vocês estão vindo na maldade mesmo, hein? Ok. E agora aqui. Deixa eles terminarem de destruir esses daqui, ó. Ah, filha da mãe, eles avançaram. É que a torre de sinal chama eles, né? E aqui, ó. Acho que é isso, gente. É isso? Ah, respeita a minha história. A gente se vê no próximo episódio. Valeu, falou.